Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dá uma olhada nessa denúncia que o Deltan está fazendo. Não é nem uma denúncia, né? É uma revelação. Porque os caras, esse tipo de pessoal que tá aí, eles se entregam no final. No final das contas, eles começam a deixar muitos vestígios e começam a se entregar. E aí. Eles começam a derrubar cabeças para salvar outras. Desde quando o Barbudinho sumiu, olha algumas cabeças que já foram derrubadas aí. Vamos pegar dois casos gravíssimos aí. Que é o do cara lá que mete a mão. Né? É. <laughs> Ministro lá. E tem o, o tal do G Dias também. Tá dando aguinha a turma lá. Vai lá, aposenta os caras. Pra se manter. Já já, cabeças vão rolar ali dentro. Seja muito bem-vindo e fica aqui porque nasceu um novo escândalo que eu vou explicar para você. Nomes graúdos do judiciário foram citados no esquema de corrupção. Você vai se surpreender. É isso aí. A batata de alguns ministros do Superior Tribunal de Justiça, do STJ, está assando. E o que eu vou, o que eu vou te mostrar hoje vai te deixar de queixo caído com o tamanho da corrupção que existe dentro do Poder Judiciário. E não é em qualquer lugar, não. É na cúpula do Poder Judiciário. É no segundo tribunal mais poderoso do país, abaixo apenas do STF. Hoje eu vou ler aqui para vocês uma reportagem quentinha que saiu hoje no portal Platô Brasil Platô BR e que tem se espalhado de forma muito rápida na direita por mostrar menções a peixes grandes do Poder Judiciário no contexto de um esquema milionário de venda de sentenças. Vem aqui comigo ler essa matéria, acompanha aí que eu vou compartilhar aqui a tela com você. Olha aí comigo ó, venda de sentenças no STJ, mensagens trazem novos nomes graúdos, mais um ministro da corte e um conselheiro do CNJ são mencionados nos diálogos da quadrilha que agora é investigada pela PF, pela PGR e pelo STF. Gente, eu fiz o primeiro vídeo contando para vocês em detalhes a origem dessa investigação da Polícia Federal sobre vendas e sentenças no STJ, que eu vou resumir para vocês de modo muito rápido. E se você quiser saber mais sobre as origens e o histórico desse caso, eu vou deixar o link neste vídeo aqui embaixo, na descrição do vídeo para vocês conferirem depois dessa análise de hoje, em que eu vou mostrar hoje os detalhes esterrecedores que acabaram de vir à tona e eu vou explicar como alguém que trabalhou 18 anos no sistema de justiça para você entender. Bora lá, vamos começar. Dá uma olhadinha aqui, então, no começo dessa matéria. Acompanha aí comigo. Ó. As investigações sobre o esquema de venda de sentenças no STJ, no Superior Tribunal de Justiça, a segunda mais alta corte do país. Envolve nomes de outras autoridades graúdas da cúpula do judiciário que até agora ainda não tinham aparecido. Ou seja, está saindo aqui uma grande novidade. Há dúvidas, especialmente pela menção a figuras de relevo, se esse caso vai avançar. A aposta entre os investigadores a cargo do, tra do trabalho é de que as punições irão alcançar, se muito, a raia miúda do esquema. Eita, que começou a matéria aqui muito quente. E expondo para gente um dos maiores problemas do Brasil, que é a impunidade dos poderosos. Vejam só o nível da nossa situação. Os próprios investigadores da PF e da PGR não sabem se o caso vai avançar porque ele envolve gente poderosa, gente que está acostumada a não ser responsabilizada por nada, gente que se acha suprema. E olhem que interessante, eles não sabem se o caso vai avançar, mas se avançar, eles acreditam que vai ser apenas contra a arraia miúda do esquema, contra os personagens de menor importância, segundo, terceiro escalão, só as pessoas que estão embaixo nesse esquema de venda de sentenças. E quem que seria essa raia miúda? Os assessores, os ministros, é claro, que vão pagar o pato, enquanto os ministros se safam. Isso é Brasil, gente. No começo da Lava Jato, teve um procurador que apostou que era isso que ia acontecer com a Lava Jato. Mas a gente conseguiu romper a impunidade por causa dos acordos de colaboração premiada que tornaram a Lava Jato imparável. Até, é claro, muitos anos depois, o sistema se reorganizar e retaliar e se vingar da Lava Jato. Então, o pessoal que está fazendo uma aposta também, os investigadores, os procuradores, de que esse caso também não vai avançar. Mas existe uma possibilidade, ainda que pequena, de que avance. Vamos acompanhar aqui, seguindo a matéria. Vamos continuar. Diz aqui a matéria. Por óbvio, por óbvio. O surgimento dos nomes das autoridades na investigação não significa necessariamente que elas estejam envolvidas, muito menos que elas sejam culpadas. Mas, por si só, o fato delas de serem mencionadas já torna esse caso um dos mais sensíveis envolvendo magistrados na história recente de Brasília. O escândalo que está sob investigação agora na Polícia Federal e também no Ministério Público, na Procuradoria Geral da República e também no Supremo Tribunal Federal. Começou a ser desenrolado a partir dos arquivos encontrados no celular do advogado Roberto Zampieri, assassinado a tiros em dezembro de 2023, em Cuiabá. Depois de muita resistência por parte de integrantes da justiça local, promotores conseguiram acessar o conteúdo do telefone encontrado pelos peritos ao lado do corpo. Pausa um pouquinho aqui para a gente fazer mais um comentário. Aqui, gente, é uma breve retrospectiva de como que esse caso começou. E gente, é surreal essa história. Parece coisa de filme americano de espionagem. Foi o celular da pessoa assassinada, não se sabe ainda por qual motivo, talvez justamente por conta desse esquema. Aí esse celular foi apreendido, aí teve gente da, do sistema do judiciário tentando impedir que esse celular fosse copiado, fosse analisado, tentando obter ele de volta. Teve gente que foi na polícia para tentar ele de, pegar ele de volta, a polícia já tinha feito uma cópia e aí foram analisar o conteúdo do celular e tudo vem à tona. Depois vamos conferir melhor em detalhes essa história completa lá no primeiro vídeo que eu fiz sobre esse caso e cuja, cujo link aqui eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Mas bora continuar aqui para a gente entender o que está vindo à tona agora. Estava, enfim, explicado por que havia tanto temor em torno daquele aparelho de celular. Em centenas de mensagens e comprovantes de pagamentos, havia um mapa detalhado de um complexo esquema que envolvia não só magistrados matogrossenses, como também um acesso privilegiado a vários gabinetes do STJ em Brasília. Decisões de quatro ministros da corte, Isabel Galotti, Og Fernandes, Paulo Moura Ribeiro e Nancy Andrigue, eram antecipadas a lobistas e advogados em uma espécie de mercado paralelo do judiciário ou seja, estavam vendendo decisão um balcão de negócios. Em algumas situações, chegavam a ser modificadas as decisões por integrantes do esquema, do qual o Zampieri, que foi aquele advogado assassinado, fazia parte. Os arquivos revelaram a existência de uma rede que funcionava com a participação de funcionários chaves dos gabinetes do STJ. Eles compartilhavam as decisões que viriam a ser assinadas pelos ministros. Por isso que aqui tem certeza de que tinha mesmo venda de decisão. Por quê? Porque eles mandavam até a minuta, ou seja, o rascunho da decisão, com os termos, com as expressões, com tudo, e depois saía a decisão lá igualzinho. Por vezes, eles conseguiam fazer com que essas decisões saíssem de acordo com o interesse dos clientes, que pagavam muito caro por esse serviço. Em alguns casos, uma única decisão custava quanto? 500 mil reais. Um ato, uma decisão, 500 mil reais. De acordo com os investigadores a par do caso, a quadrilha movimentou nos últimos anos valores que, somados, alcançam dezenas de milhões. Gente, dezenas de milhões de reais que alcançavam as manifestações, as movimentações financeiras dessa quadrilha. Tudo isso fornece fortes indicativos, fortes evidências de que existia um balcão de negócios de decisões judiciais lá no STJ. E como que o esquema funcionava? Ele funcionava assim: assessores de ministros do STJ, esses aí que a matéria mencionou, estavam em contato com advogados das partes interessadas nos processos que tramitavam lá no tribunal, e esses assessores ofereciam a venda da sentença favorável para aquela parte. Os advogados em contato com os assessores, junto com os assessores, esses advogados intermediavam e ofereciam a sentença favorável para aquela pessoa que estava interessada no processo. pro o autor da causa, a pessoa que entrou com uma petição, que entrou com um processo, com uma ação judicial, oferecia uma decisão favorável para o réu, aquele que tinha sido acionado. Muitas vezes eram pedidos de indenizações e outras ações que envolviam grandes somas de dinheiro. E aí, se a pessoa aceitasse comprar a sentença encomendada e pagasse a propina, então essa pessoa ganhava o processo. Se a pessoa não aceitasse pagar o suborno, aí a sentença vinha exatamente contrária ao que aquela pessoa, aquela parte que foi procurada queria. E aí a pessoa, essa parte, perdia o processo. Além dessa corrupção absurda dentro do judiciário, que deveria decidir de forma técnica, aplicando a lei e não por conta de subornos. Isso tem uma gravidade ainda maior, porque o STJ é o tribunal que tem uma função prevista na Constituição que é muito importante, que é a função de estabilizar a interpretação das leis federais. Ou seja, o STJ que diz o que uma lei federal diz, ele que interpreta, ele que diz se vale ou não para uma situação concreta, ele é a última instância que se decide a aplicação da lei federal no Brasil. Para ficar mais claro. A gente tem o Supremo Tribunal Federal, que é a nossa mais alta Corte de Justiça, que tem o dever de estabilizar a interpretação da Constituição. O Supremo diz o que a Constituição diz e tem a última palavra sobre a Constituição. Já esse outro tribunal em que estava acontecendo a venda de sentenças, que é o STJ, o Superior Tribunal de Justiça, ele não cuida da Constituição, ele cuida da estabilização da interpretação das leis federais. Ou seja, ele decide como é que os, todos os juízes do Brasil inteiro devem interpretar as leis federais. O ECJ interpreta e diz como que uma lei tem que ser aplicada. O ECJ tem a última palavra sobre as leis no Brasil. Então, você imagine, com esse esquema, a interpretação das leis federais para o Brasil inteiro, que deveria ser feita de forma técnica, a partir do ECJ ele estabeleceria diretrizes e os juízes tomariam essas diretrizes como referência, porque, lembre-se, os ministros do STJ supostamente teriam chegado a um convencimento técnico daquilo que é o melhor para o Brasil, da melhor interpretação da lei, mas não era assim que estava acontecendo. O que estava acontecendo é que alguns lá estavam decidindo de acordo com quem pagava mais, porque as pessoas estavam comprando as decisões judiciais, comprando as sentenças. Isso afeta as partes do processo que não iam alcançar a justiça. Isso afeta o Brasil inteiro, porque aquelas decisões são referências sobre a aplicação da lei federal em todo o Brasil. Ou seja, gente, pessoas do Brasil inteiro estavam sendo afetadas na interpretação da lei, porque pessoas com interesses econômicos compraram aqueles entendimentos dos magistrados, dos ministros do STJ. É um verdadeiro absurdo. Bora ler um pouquinho mais aqui, que ainda tem mais pra gente ver. Olha aqui, ó. Não há evidências de que os ministros participavam ou tinham conhecimento do funcionamento da rede. Como antecipou a revista Veja na última sexta-feira, porém, o nome de um ministro, Moura Ribeiro, aparece num relatório do COAF, que é o Conselho de Controle de Atividades Financeiras, ligado a transações consideradas suspeitas com um intermediário do esquema. Ele está sob investigação. Por que, que o caso foi para o Supremo? Porque surgiram evidências, indícios de que existe sem o envolvimento de ministros do STJ. O caso vem causando pânico entre os personagens relevantes do universo jurídico pelo potencial de abrir uma caixa preta vamos falar a verdade. Abrir um flanco até hoje pouco explorado pelos órgãos de investigação. Também, tudo que a Lava Jato revelou em relação a ministros, o STF foi lá. E botou para debaixo do tapete. Não aceitava as relações, arquivava os casos, nada foi investigado mais a fundo, pelo menos aquilo que a Lava Jato trouxe de informação de envolvimento de ministros em esquemas. Só que agora não é os ministros do próprio Supremo, agora são os ministros do STJ. E aí agora pode se abrir uma caixa preta do STJ. Segue aqui um pouquinho mais comigo. O Platô BR, que é esse veículo aqui de informação, quem assina a reportagem, gente, vamos voltar aqui para você ver, ó. quem assina a reportagem é o Rodrigo Rangel, que é o um jornalista aí muito conhecido do meio, tá? Muito conhecido do meio. Aí vem, o Platão BR teve acesso a documentos ainda sob sigilo, que mostram que há mais autoridades, a cúpula do Judiciário, que são citadas nas mensagens. Uma delas é o ministro do STJ e até o mês passado, o corregedor nacional de justiça, o Luiz Felipe Salomão. Guarda esse nome que a gente vai voltar nele. Luiz Felipe Salomão, que é responsável, por sinal. Por solicitar ao Ministério Público Federal uma investigação sobre o próprio esquema, quando ele estava à frente da Corregedoria, que é um órgão integrante do Conselho Nacional de Justiça. O empresário Anderson Gonçalves, que fazia às vezes de intermediário em Brasília entre os clientes do esquema e os funcionários do tribunal, ou seja, tinha gente que comprava a sentença, tinha os funcionários do STJ que vendiam as decisões, com ou sem a participação dos ministros, é uma coisa para ser investigada, e aí tinha um intermediário. E aqui, esse intermediário mencionado aqui é o empresário Anderson Gonçalves. Fazia às vezes de intermediário entre os clientes do esquema e os funcionários do tribunal. E aí ele pergunta ao Zampieri, que é o advogado que foi assassinado no ano passado lá em Cuiabá, pergunta para ele quanto um cliente dele pagaria para o Salomão ir com a gente e depois a Galote. Quanto que pagaria? Ou seja, para Salomão decidir em favor e depois a Galote decidir em favor? Ele estava se referindo aqui aos votos dos ministros Luiz Felipe Salomão e Isabel Galotti em um caso em julgamento no STJ. O processo em questão tinha a relatoria de Galotti. Salomão votaria depois. Na mesma sequência de mensagens, Anderson compartilha duas minutas e de decisões que ainda seriam assinadas pela ministra. Olha só, gente. Então quer dizer que o ministro Luiz Felipe Salomão, que até ontem estava conduzindo. Uma caça às bruxas contra a Lava Jato dentro do CNJ. Ele foi citado como alguém que poderia ser comprado nas mensagens apreendidas. É isso mesmo? Claro que a participação dele vai ter que ser melhor investigada. Mas ele foi citado. Ele que estava perseguindo a Lava Jato. Vejam que interessante, pessoal. O Salomão, que tem como um dos seus maiores aliados quem? O ministro Alexandre de Moraes. Que tinha o Salomão como seu candidato, inclusive, para ir para o Supremo Tribunal Federal, mas que Lula preteriu, que Lula negou em favor do Zanin e do Flávio Dino. E agora? O Salomão vai ser investigado e vai ser fiscalizado com o mesmo escrutínio com que ele fiscalizou a Lava Jato? A grande imprensa vai dar o mesmo destaque às investigações que agora envolvem compra e venda de sentenças, algo que nunca se cogitou e que jamais sequer acusaram a Lava Jato de fazer. E agora? Está sendo investigado com fatos concretos lá no STJ. Vai receber a mesma atenção da imprensa? E aí, CNJ? E aí, Procuradoria-Geral da República? E aí, Supremo Tribunal Federal? E aí, Globo News? A gente está esperando. Esse caso de venda de decisões vai receber a mesma atenção do caso do 8 de janeiro? O 8 de janeiro depredaram lá um tribunal. A gente está vendo aqui ser depredada a lei brasileira pela corrupção do tribunal. Quem já sabe que faz decisões políticas, não técnicas agora, vender decisão, usar o cargo que tem a confiança pública para vender o interesse público para arrecadar dinheiro, para encher o bolso. A gente é enojado disso, enojado. Olha, eu duvido que a Globo News faça uma abertura, uma cobertura crítica desse caso, como eles fazem da Lava Jato e contra a direita. Mas eu sei quem faz uma cobertura bastante crítica e alinhada com os valores cristãos e conservadores quem faz uma cobertura crítica é a Gazeta do Povo. O meu hábito de ler a Gazeta do Povo todos os dias me ajuda a formar as minhas opiniões, que você pode ver na coluna que eu tenho lá no jornal e publico toda quinta-feira. Amanhã, quinta-feira, vou estar publicando uma nova coluna. Para você ter acesso agora é muito simples. Basta você entrar em gazetadopovo.com.br/deltan e você fazer a sua assinatura. Lê um jornal, muda a nossa visão sobre o mundo. Eu garanto isso para você. E nesse mês tem uma oferta muito legal na Gazeta que patrocina aqui o nosso canal e que tem uma promoção especial para você que segue o nosso canal e que pode acessar essa promoção pelo link que eu vou deixar para você. Você vai encontrar também esse link na descrição aqui do vídeo. Você vai pagar um real por mês nos primeiros três meses para experimentar e se você não gostar você pode cancelar sem pagar nada mais. Você vai poder ler as minhas colunas, as do Guzo, as do Nicolas Ferreira. É isso aí, meu povo. Rapaz, nesse momento aqui que eu tô gravando o vídeo, obviamente vocês vão ver de manhã. Botafogo metendo 4 a 0 no poderoso Penharol que eliminou o Flamengo da Comebol Libertadores, hein? É. Bom, gente. Brasil ainda paradeira por causa dessas eleições. Sem muita coisa acontecendo. Senado parado, deputado parado, tudo parado. Os caras na batalha ainda aí pelas prefeituras, mobilização para ajudar. Outros estão concorrendo, né, que é o caso do esqueci o nome do André, André. Esqueci, eu acho que é André, né? Caramba, esqueci. Aí a gente tem a Cristina Grêmio também concorrendo aí com chances reais de vencer. Chances reais de vencer. Não sei como que tá a pesquisa lá para ela, né? Se ela tá à frente, se ela tá na, atrás. Mas do jeito, cara, eu imagino um Marçal não fazendo essa. Eu acho que foi auto-sabotagem, tá? Acredito eu que foi auto-sabotagem. O cara que tem um patrimônio nesse tamanho aí não é besta ao ponto de não ter lido, de ninguém ter lido aquilo ali para ele. Não, não acho. Aquilo ali para mim é auto-sabotagem. Ninguém me tira da cabeça. Ele tá queimando muito seu filme aí, né? <laughs> Prometeu fazer um. Hum, prometeu ir num podcast lá em Portugal. Acabou dando cano no cara lá, se queimando mais uma vez. Óbvio que daqui dois anos todo mundo vai esquecer isso aí. Ele vai tentar fazer é, sua campanha novamente. E eu não sei, entre ele e Tarcísio, <coughs> não sei como ficaria esse negócio aí. Né? O... Isso eu tô tirando o Bolsonaro da jogada, né? Não tô contando aí com ele, porque nesse momento ele não está. Se ele estiver lá, aí não tem jeito. Ganha disparado. O negócio é, é se o Bolsonaro for apoiar, ele vai tentar apoio, apoiar o Tarcísio. Cara, vai ser um, um negócio muito doido, hein? Vai ser um trem muito doido temos pouco mais de dois anos eu não quero que chegue logo né esse negócio de querer que, que o tempo passe aí quanto mais o tempo passa mais a gente tá morrendo né então não quero que o tempo passe rápido não, tá se eu pudesse eu pudesse eu voltava para trás né mas não queria voltar para trás eu queria voltar para trás com a mentalidade que eu tenho seria da hora hein você voltar para trás com a mentalidade que você tem, dependendo aí do desenvolvimento que a pessoa teve, é até melhor que, me... que adivinhar número de Mega Sena, que é a coisa meio sem sentido, né? Também voltar para trás é sem sentido, mas tem mais sentido do que adivinhar número de Mega sena. <laughs> Leitinho, senadores eleitos na. Garupa de Bolsonaro deveriam se posicionar sobre impeachment de Moraes. Senador Cleitinho tá indo para cima aí da galera, né? E prometeu que a partir de do... Do segunda-feira o negócio vai pegar. <coughs> Gilmar elogia Toffoli pelo inquérito das fake news, antiparo contra. O extremismo. Esses caras ficam vomitando essas palavras aí, achando que, que as pessoas são idiotas, são idiotas, né, cara? Eles acham que as pessoas são burras. Não é possível, cara. E na verdade, elas são, né? Na verdade, não é acho. É que existe uma massa esmagadora aí que acredita em tudo que, que alguém fala. Pô, os caras acreditam no tal no tigre, pô. O cara chega. Ah, eu tô ganhando aqui. Ah, ah, ah. Ah, os Bocó vai lá e acredita. E vai lá e. De... Meu, cara, que. Nossa! Meu Deus do céu! Tem gente até que acredita nesses caras que vende é, curso aí. O cara ficou bilionário vendendo curso. Não, ele ficou bilionário vendendo o curso dele. O dele. Quando ele vendia por afiliado, né, ele ganhava ali. Mas bilionários, cara fica com vendendo o um negócio dele, o lucro é 100% dele. E as pessoas continuam caindo em, em golpes e narrativas, né?